rapaziada do canal Arara Bully TV, tudo bem com vocês, galera? Tô aqui para mais um vídeo, gravar um vídeo bacana. É a sugestão de vídeo que a gente recebeu nos comentários lá, então você tem alguma dúvida, alguma coisa que você queira saber, quer que a gente faça um vídeo, bota no comentário que nós vamos fazer. E o vídeo de hoje é como deixar o seu evento mais bonito. Então para esse vídeo aí eu vou chamar... Rapaziada, como o vídeo tem bastante coisa pra falar, eu vou sentar aqui um pouquinho, já tô me atropeçando no meio dessa rapaziada aí, pra gente poder conversar, galera. E o garoto que vai ser o nosso modelo de hoje, deixa eu ver se ele vai aparecer aqui, apesar que quando eu venho gravar um vídeo, todo mundo já vem junto aqui, né? Cadê? Deixa eu chamar ele aí. O senhor! Sai daqui. Sim, vem. Vamos ver se ele vai me obedecer aí. Grava ali. Tá vendo, né? É só chamar que o nosso garoto vem, galera. Então, falando aí de como deixar o nosso American Bully mais bonito, galera. A dica que eu vou estar dando sempre pra vocês. Primeiro de tudo, alimentação. Não, vamos voltar aí, vamos voltar essa parte aí. Primeiro de tudo, o que acontece... é você realmente ter um American Bully, né, galera? Ter um cachorro de qualidade. É, independente da linhagem que seja, tu tendo a certeza que seu cachorro é puro, né? Ele vai ter um porte mais ou menos parecido com esse daqui. É um cachorro muito mais robusto. Galera do APBT, não adianta querer deixar o cachorro num porte de um American Bully, que são raças diferentes, galera. Não é porque o seu cachorro, o APBT, geralmente ele é um cachorro mais atlético e menos encorpado. Não é por isso que o seu cachorro não vai ser lindo, não vai ser bem tratado, essas dicas aí não vai servir, galera. Tu tem que saber a raça que você tem e como é o porte do seu cachorro, né? Não adianta tu querer entupir seu cachorro de comida e ter uma PBT roliço gordo assim, não. O bonito da PBT é ele ser aquele cachorro bem definido, né? O American Bully já é um cachorro um pouquinho mais grosso, um pouquinho mais rolicinho. E é isso aqui, ó, American Bully. Muito doce, galera. Então, primeira coisa que a gente precisa fazer é se atentar na alimentação. O que a gente dá de alimentação para os nossos cães? Os cães é igual os seres humanos. Se ele comer bem, vai ter uma saúde boa, vai ter uma pelagem boa, vai ter uma musculatura boa. Se comer mal, vai se refletir tudo isso negativamente aí no seu animal, galera. Então, o principal aí para seu cão estar sempre bonito é a alimentação. Agora sim, vamos pro passo 2. Você dando uma boa alimentação, o que você pode melhorar aí para deixar ele mais bonito, galera? Eu, recentemente, eu falei para vocês, olha o que eu comprei aqui. Essa raspadeira aqui, ó. Essa raspadeira aqui é muito bacana, galera. Tempos antes eu já tinha comprado outras raspadeiras aí, né? Mas não tinha gostado muito, esperei um pouquinho e comprei uma dessa daqui. Essa daqui é excelente, galera. Tem uma teclazinha aqui, ó, pra tirar os pelos que você fazer a limpeza, né? Ó, isso daqui tu passa aqui no cachorro, vai limpando, vai removendo, ó. Vai removendo todos os pelos mortos que tiver nele. Depois tu tira aqui bem rapidinho. É um produto muito prático, cara, que tá me ajudando muito aqui. Pode ver que o Rossi tá sempre com pelo bem brilhoso, tá sempre com pelo bonito. E ele, como é um cão um pouquinho mais peludo, cara, dos American Bullies aí, ele tem um pelo um pouquinho mais grosso e geralmente tem um pelinho bem mais, os American Bully tem alguns que tem um pelinho bem mais ralinho, bem mais fino, o Tri-Russo não. Por ele já ser um pouquinho mais exótico, galera, essa questão do pelo aí, ele já tem um pelo um pouquinho maior do que o normal.
Então, pra mim, foi essencial esse produto aqui, pra mim estar fazendo sempre uma raspagem, uma limpeza, remove sempre os pelos mortos dele aqui. Então, isso daqui tem ajudado a deixar a camada de pelo dele um pouquinho mais fina, sempre limpo, sempre brilhosa. Isso daqui é um produto que eu gostei muito, galera. Uma terceira dica aí pra vocês também, que é aqui, ó, na hora de dar banho. O que mais aparece, né? O que mais a gente tem que investir num cãozinho é a pelagem dele. Não tem pra onde fugir. Tanto dos mais peludos, né? Essas raças peludas aí, quanto os cães que têm pelo curto também. Da mesma forma, a gente tem que estar sempre com bastante cuidado. É claro que esses daqui é muito mais fácil de se tratar do que esses outros cães aí. Então, o que eu costumo usar é sempre um shampoo da marca Ibasa, neutro, com um cheirinho bem agradável, galera. E que ajuda bastante na pelagem. Isso daqui evita muito problema de alergia, que é um produto neutro aqui. Então, tá ajudando bastante a hidratar o pelo dele, tenho visto uma grande diferença. Eu já usei também aqui, falei pra vocês, de um outro shampoo da marca Pro, Canin, acho que é isso aí o nome. Um shampoo barato e excelente também. Então isso daí influencia muito, cara, na beleza do nosso cachorro. Aí, rapaziada, então como eu tava falando aqui, o shampoo aí faz muito bem pro pelo, né? Um bom shampoo aí ajuda bastante. Tem até outros produtos aí, alguns abrilhantadores que são spray. Mas aí é caso tu botar quando for dar um passeio, caso de levar pra uma exposição, alguma coisa assim, vale a pena tu tá fazendo uso. Agora só pra deixar em casa, eu acredito que não vale tanta pena. Uma dica aí também pra quem tem tempo é levar no pet shop, né? O pessoal lá faz um excelente serviço, né? Vai dar banho, vai cortar a unha, uma coisa que eu não faço aqui, não sei fazer também, tenho que levar também quando preciso, cortar a unha, tudo isso daí influencia bastante pra beleza do seu American Bully. E outra coisa, por último, né, pra dar aquela graça, aquele charme, galera, que eu deixei aqui pra mostrar pra vocês, é uma boa coleira, né, uma coleira, uma guia. Deixa eu deixar ela aqui. Uma boa guia, coleira, o que tu for usar, um peitoral bonito, né? Que isso daí vai dar um toque super especial. Além de tu ter um cão bonito, tu tem que ter um materialzinho bonito quando tu for passear, tu chamar a atenção. Esse daqui eu comprei, foi na pet shop aqui, Clara Mamede aqui, nossa parceira, estamos sempre indo lá. O fluorescente, galera, eu nunca tinha visto ninguém usar um American Bully com esse tipo de peitoral, né? Uma coisa que o pessoal do American Bully, Pitbull, gosta sempre de demonstrar força, essas coleiras de espinho, pá. Eu passando lá, eu vi um produto desse daqui, eu falei, pô, não, vou colocar no American Bully que eu acho que vai ficar legal. E foi sucesso, foi até na época do Lagos Bull aqui, muita gente parou, muita gente gostou. E eu vou estar mostrando pra vocês aqui na Nairobi, que ela ainda não sabe andar de coleira, só vive solta. Depois eu vou até fazer um vídeo tentando ensinar ela aí, pra vocês darem uma olhada como que muda o visual do cachorro, né? E é isso aí, ó. Já colocamos o peitoral fluorescente na Nairobi. Vou mostrar ela de frente aqui pra vocês, mas já vou finalizando esse vídeo aqui, galera. Espero que essas dicas aí tenham sido útil pra vocês. Com certeza isso daí melhora muito na apresentação do seu cachorrinho, vai deixar ele muito mais bonito quando você for dar um passeio, galera. E questão de suplementação, alimentação, eu vou fazendo um vídeo separado para vocês, valeu? Então, forte abraço, deixa aquele like, se inscreve no nosso canal. Vamos fazer de tudo aí para deixar nossos cães o mais lindo possível, que já é uma raça maravilhosa. E vamos ver a Nairobi aí como que ficou nesse peitoral.